Moleque, consegui, matei o primeiro chefe. Peguei o bastão. Aí, moleque. Vários vermelhos magias. No intensificar no feroz turbilhão, os golpes em chamas se elevarão. Transforme-se em Guai Lobo e cause malefício do calor do inimigo com cada ataque. Top, tá. Transformação. Armas e itens valiosos adorados pelos Yauguais costumam carregar sentimentos de obsessão dos falecidos. Donos coletados concedem habilidade assumir brevemente a forma deles em combate. Cada transformação tem os pontos fortes, por isso vale a pena experimentá-las. Transformação consome poder continuamente e exige uma barra cheia de para ser ativadas. Usar magias durante uma transformação consome mais poder e após o esgotamento vai ser revertida automaticamente. Em seguida, o poder será recuperado gradualmente. Top.